Salve, rapaziada! No vídeo de hoje eu vim trazer as três coisas mais importantes que você tem que lembrar enquanto estiver jogando a arena no Axie Infinity. A primeira delas é a contagem de cartas e energia do seu oponente. A segunda é procurar por cartas específicas fundamentais. E a terceira é entender e conhecer os diferentes modos como você pode ganhar cada partida. Então, bora dar uma aprofundada em cada um desses tópicos. A primeira coisa que nós vamos analisar é a contagem de energia. Os dois jogadores começam com 3 de energia e ganham 2 de energia a cada turno. E é muito importante que você veja as cartas que seu oponente está jogando e o custo delas. É muito importante que você saiba a quantidade de energia que seu oponente tem para que você consiga visualizar e imaginar com muito mais facilidade as coisas que ele pode fazer a cada rodada. A respeito da contagem de cartas, os dois jogadores começam com 6 cartas na mão e compram 3 cartas a cada turno. Existe um contador de cartas no canto superior direito da tela do jogo, que mostra a quantidade de cartas que seu oponente tinha na mão no início do último turno. Aqui na aventura nós vamos pegar como exemplo essas amebas, que costumam jogar todas as cartas no primeiro turno. Vamos ver o que acontece. Como nós podemos ver, o oponente jogou todas as cartas que ele tinha na mão. Como ele tinha 6 cartas na mão, isso significa que agora ele vai ter só 3. Ele jogou as 3 cartas novamente, que é tudo que ele tinha. E agora o contador de cartas mostra exatamente 3 cartas, que é a quantidade de cartas que ele tinha na mão no início do último turno. A segunda coisa que eu falei foi que você deve procurar por cartas fundamentais específicas, e o melhor exemplo do que eu quero dizer com isso é a carta Pumpkin, ou October Treat, que nós podemos ver na nossa planta. Ela é uma carta que dá 110 de escudo, e você normalmente não vai querer atacar uma planta até que você tenha visto seu oponente jogar pelo menos uma Pumpkin. Isso porque é muito escudo, vai neutralizar praticamente um ataque inteiro de um dos seus Axies. Além disso, o seu deck é formado por 2 cópias de cada carta de todos os seus Axies. Isso significa que se o seu oponente jogar 2 Pumpkins no turno 1, essas 2 Pumpkins vão para a pilha do descarte. E o oponente não vai conseguir comprá-las até que ele tenha comprado todo o resto do deck dele. Isso vai ser só lá pelo round 5 ou 6, dependendo de como a partida for. O último ponto é entender como você vai ganhar cada partida. Isso passa por entender um pouco de como funciona o sistema de classes do Axie Infinity. Nós podemos ver que feras, insetos e mecanoides têm um bônus de 15% de dano sobre répteis, plantas e dusks, que por sua vez têm 15% de dano sobre classes aquáticas, pássaros e dons, que não são muito comuns, mas existem. E os aquáticos, os pássaros e os dons tem uma vantagem de 15% de dano sobre feras, insetos e mecanoides. Além das vantagens de classe, que vai determinar se você deve adotar uma postura mais agressiva ou mais defensiva em cada partida, você também deve observar qual é o plano do seu oponente. Ele é um time agressivo? Ele pretende colocar poison em todos os meus Axies? Ele consegue atacar o meu Axie mais rápido? Isso tudo vai determinar o seu potencial de conseguir conquistar vitórias na arena. Então bora puxar um jogo aqui e ver se a gente consegue botar um pouco dessa falazada em prática. Vamos lembrar de contar a energia, contar as cartas do inimigo, entender a estratégia dele e vamos ver se tá bom. Papa Sandal tá jogando com um time de Poison, é bem comum esse time, bem forte. A estratégia dele é basicamente colocar muito Poison em todos os meus Axies, com Venom Spray e Barb Strike. E ele consegue literalmente acertar todos os meus Axies porque ele tem Smart Shot, que pula o alvo mais perto, e Sneak Raid, que atinge o alvo mais longe. Então ele pode atacar tanto meu Rapid quanto meu Aqua, com minha conta também. Então beleza. Nossa estratégia aqui é não deixar o nosso time morrer, basicamente. Ele não consegue estar em todos os lugares ao mesmo tempo, então a gente vai tentar aproveitar os nossos Axies que estiverem morrendo. Nós dois estamos com 3 de energia. Eu vou escolher dar uma atacada aqui, porque Prickly Trap já é bastante dano. E com Sirius eu pretendo ficar em termos de igualdade na energia contra o nosso oponente. Então vamos ver o que ele faz. Parece que ele só passou, então ele está com 5 de energia. Com 3 de energia, perdeu uma, foi para duas. E nós dois vamos ganhar 2 de energia, porque nós ganhamos 2 de energia a cada turno. Então nós dois estamos com 4 de energia nesse momento. Nosso oponente começou com 6 cartas na mão, então agora ele tem 9. E eu comprei bem mal. É importante notar que essa planta não tem muito escudo, porque ela não tem pump, que é a carta que normalmente fica aqui nas costas. Mas infelizmente eu não comprei o dano muito bom, então vou só ter que segurar um pouco
a minha mão aqui. Não vale a pena eu gastar, por exemplo, essas três cartas para matar essa planta. Porque são cartas de utilidade. Eu vou usá-las para desacelerar esse Axe. Para ativar o meu Allergic Reaction, que é a carta que eu não comprei ainda. Então eu prefiro só esperar e ver o que o oponente vai fazer. Vamos ver se ele já começa a pular de um lado para o outro para colocar o Poison. 4 de energia, ele gastou 2, mas sobrou uma minha. Então ele vai ter... Ele estava com 4, gastou 2, mas roubou uma. Então ele ganhou 1, foi para 3. E eu tinha 4, ele roubou uma minha, foi para 3, nós dois vamos ter 5. É, então beleza, minha mão já melhorou bastante. Eu tenho aqui 3 cartas do Aqua para jogar. Isso deve matar a planta, considerando que ele não tem muito escudo para levantar. Então eu vou ficar com essas 3 cartas. E eu poderia tentar encaixar esse Hot Butt aqui nesse Axe para evitar que ele ataque meu Rept no próximo turno. Mas imaginando que ele talvez esteja também pensando nisso, é muito provável que ele vai atacar o meu Rept já nesse turno. Então compensa mais eu guardar energia para tentar desembolar um Tri-Spikes no próximo turno. Nosso oponente também tem 4 de energia, com 5 de energia, certo? Então vamos só ver o que ele faz aqui. Pô, ele tentou colocar um pouco de escudo na planta dele, mas não vai ser suficiente. Porque é uma carta de bug ali que eu joguei, então dá mais dano em plantas. Eu acerto o crítico, mas nem precisava. Na verdade ele escolheu ir pela frente, ele escolheu atacar a minha planta aqui, o que é interessante. Bom, beleza, comprei meu Allergic Reaction. Vou fazer o Try Spikes aqui imediatamente? Não. E o motivo é que o inimigo provavelmente... Ele gastou uma de energia aqui com Barb Strike, então ele foi para 4 no mínimo. Mas ele provavelmente gastou mais uma de energia na planta. Eu não sei disso porque eu não cheguei a ver as cartas que ele jogou. Mas então eu vou imaginar que ele ficou com 3 de energia e agora tem 5 de novo. Ah, ele gastou uma garantida porque eu peguei Poison aqui com meu Aqua. Então ele jogou aquele rabinho que custa 1. Então ele tem 5 de energia. Bom, a única coisa que eu vou fazer aqui é aplicar um Spice, Surprise e um Desarm. Não, é um ou outro, né? Porque se eu for desacelerar, eu não preciso impedir que ele ataque. Se eu for impedir que ele ataque, não preciso desacelerar. Mas ele escolheu gastar 2 ali na minha planta e mais 2 aqui no meu Aqua. Então ele deixou 1 de energia sobrando. E ele não vai poder atacar o meu Rept no próximo turno, que é bom. E agora é aquilo que eu falei. O meu Aqua tá quase morrendo, porque ele tá tomando muito Poison. Então eu vou tentar aproveitá-lo. Eu vou fazer isso com Tail Slap, Scarab e Star Shuriken. E depois eu vou jogar um pouco do dano aqui do Rept para complementar com Disarm, que vai desacelerar, e Allergic Reaction, que dá mais dano em alvos que, por exemplo, estão desacelerados. Ele tinha 5 de energia no último turno e gastou 4, então eu sei que ele tem 3 agora. Ele muito provavelmente vai passar porque ele não tem uma jogada muito boa. Isso porque eu desabilitei as cartas da boca dele com a minha planta, então ele não pode atingir o meu Rept. Então basicamente vou matar esses dois aqui da frente. Ele tentou colocar um pouco de escudo, mas na verdade é só pelo Poison mesmo, que ele jogou essa carta, provavelmente. A gente vai dar um dano considerável. E ele colocou o Poison, então ele não gastou energia, ainda vai ter 3. E a gente vai conseguir matar ele aqui com o nosso Rept. Beleza. Todos os nossos Axes ainda estão vivos, o que é uma grande vantagem nessa partida. E nosso oponente tem 5 de energia, porque ele tinha 3 e ganha 2 a cada turno. Então, o que a gente vai fazer aqui é não cometer o erro de jogar essa carta do Aqua. Porque se a gente joga essa carta do Aqua... Aliás, a gente pode jogar, porque eu achei que a nossa planta ia morrer com o Poison, mas ela vai tomar 14. Então, é safe jogar essa carta. Se a nossa planta tivesse 14 de vida, nós não jogaríamos, porque nós estaríamos matando a nossa planta. Então, vai ser essa carta do Aqua, um Kotaro, porque ele é um inimigo mais rápido, a gente vai ganhar um pouco de energia, e vai desacelerar para garantir que a gente vai atacar primeiro no próximo turno. Então ele vai desperdiçar esse tantão de dano na nossa planta que já ia morrer pro Poison. Ah, aliás, ele atravessou, então ele só matou o nosso Aqua, mas ele gastou as 3 de energia ali. Ele tinha 5, então agora ele vai ter 4. Mas não importa, porque a gente vai atacar na frente, nós provavelmente vamos comprar o dano que a gente precisa aqui. Não é o ideal, mas acho que vai ser suficiente. Será? Será que vai dar? Não sei mesmo. Acho que vai dar. Ah, vai dar demais. Pô, e aí é isso. Valeu, galera. Então é isso aí. É um pouco confuso no início, mas contar as energias do oponente é principalmente a coisa mais importante.
e saber o que ele tá pensando. Será que vai atacar meu inimigo mais perto, meu inimigo que tá mais longe? Ele vai pular o meu Axe que tá na frente? Esse tipo de coisa você deve prestar atenção e eu tenho certeza que você vai melhorar muito seu game na arena. Valeu!